vai. Eu não tenho nenhum preto ou marca, batendo na marca do dia clarear. Nosso ideal é ver a casa cheia, a alma incendeia com vontade de tocar. Para sorriso estampado no rosto. Aí que a gata velha se abre com gosto e vai meter o fichi. Estamos de volta no trato do velho. O povo animado dançando a bandeira. Yeah.